Aliste-se já no exército de Salomão. Se você já tem 18 anos, faça já seu alistamento. Aqui você vai ter vários tipos de treinamento, como capoeira, Muay Thai, luta de rua. Ainda tem esse plano médico-odontológico da Egyptical Medical Group, direto do Egito, com os melhores médicos do Mediterrâneo. Aliste-se já e faça você também carreira no exército de Salomão.